Olha, colocado aqui a nossa tela, né? Que vocês viram a gente colocando, adaptando, cortando, né? Para ficar legal. Então, agora tá até com o original da tela, T460W08. Essa é a tela da TV, original desse modelo V510. Como a gente mudou a tela, nós não vamos usar essa TCON, certo? Nós vamos usar a TCON original do display que a gente está colocando. Então nós vamos arrancar a TCON lá do display original e vamos colocar aqui. E aí sim é que a gente vai ver se vai ter algum problema, se a gente vai ter que mudar alguma coisa, ok?